O Everton embalou no início da temporada, meus amigos. E estamos chegando no final dessa janela de transferências. Mas é apenas o começo dos nossos novos desafios, porque vem aí a Liga dos Campeões da Europa. Então prepare-se para o vídeo que marca o início do sonho europeu. Um dos times mais vitoriosos da Inglaterra, que nunca conseguiu expandir-se para as fronteiras da Europa. Uma saga para fazer o Everton se tornar um dos maiores e ser reconhecido mundialmente como um outro gigante da cidade de Liverpool. O canal dos Boleiros apresenta Modo Carreira no Everton. Muito bem, meus amigos, cá estamos nós para mais um vídeo. Quero já começar o vídeo convidando você que não é inscrito para se inscrever aqui no canal. Aqui tem Modo Carreira todo dia pela manhã, beleza? E também tem outras séries pela noite. Também quero convidar a você que ainda não me segue nas redes sociais para seguir lá, OzielCDB, são todas as minhas redes sociais, para você conseguir acompanhar todas as informações e novidades aqui do canal e participar também aí de votações, para interagir, né? E também tem a Twitch, lives na Twitch estão rolando aí. OzielCDB é a minha Twitch também, procura por lá, beleza? E segue nós. É o seguinte, galera, a gente vai para esse vídeo começando aqui na reta final da janela de transferências sem muita expectativa, mas de repente nunca se sabe, vamos ver o que vai pintar por aqui. A ideia hoje realmente é a gente começar de vez essa nossa temporada de jogos europeus também, né, cara? Então vamos lá. Vamos ver se vai ter alguma novidade aqui. Tem muita mensagem, tem propostas, hein? Tem propostas, só que é uma proposta pelo Núñez. E vocês estão careca de saber que eu não quero vender o Núñez, né? Então, vou fechar mais uma vez a porta para o Tottenham dessa vez. Já recusei Tottenham, já recusei Manchester United, já recusei Inter. Eu estou abusado hoje, cara. Não tô querendo saber de brincadeira, não. Tá parecendo as recusadas que eu dou no direct, é... Ah, nunca foram ditas palavras tão mentirosas em vídeo aqui, hein, cara? Impressionante. Vamos lá. Chegamos no final da janela de transferência, pessoal. Vamos ver aqui. Tem mais oferta. Caraca, velho. O Barcelona agora quer o Núñez. E não é proposta baixa, né, cara? 40 milhões. Só que eu não vou aceitar agora, não, velho. Deixa quieto. Mais um fora que eu vou dar aqui, cara. Não quero também negociar com o Barcelona. Deixa quieto. Caramba, o Núñez, ele não é ruim, mas também eu não esperava que ele fosse ser tão cobiçado assim logo de cara, né, velho? Impressionante. Tem mais oferta agora pelo Holgate e olha, uma proposta diferente, proposta pelo Kane aqui do Valência. Cara, vou recusar. O Kane é um que talvez eu possa até vender durante a temporada, né, pra gente ver aí uma contratação na próxima janela. Assim como o Holgate também tá nesse nível. Mas agora eu não vou aceitar porque tem 4 horas de janela, não vou ter tempo pra pesquisar a molecada. Vocês sabem que aqui a gente quer trazer contratações precisas, né, então não adianta a gente negociar no desespero. Tem uma proposta pelo Gordon do Granada. Essa sim eu tô muito feliz em aceitar. Vamos lá com a proposta de venda no final, né? Beleza. Então vamos ver se eles se acertam aí. Granada aceitou, beleza. E a gente vai fechar, beleza. Então agora depende do Gordon, né? Vamos lá, Gordon. Tu não vai ter espaço aqui, né? Então espero que você aceite bem aí ser emprestado uma temporadinha com opção de compra no final. Minutos finais de uma janela de transferências absurdamente movimentada, né, cara? Olha só, a gente tem mais proposta aqui. Bernard recebeu uma oferta do Napoli, mais um que eu vou recusar de por hora, não vendo nem Bernard e nem Davis. Davis eu vou recusar também, mas aí a gente tem mais um nome, né, que é o Bernard, que não sei, vamos ver. O Bernard tem que repetir uma temporada muito fora da curva que ele fez na temporada passada, né, vamos ver se ele vai continuar jogando muito aí. Não, até agora, vamos ver, não quero falar, não quero insinuar nada. O Gordon saiu, hein, por empréstimo, foi emprestado aí por um ano pro Granada e aí tem uma opçãozinha de compra caso eles queiram. E a oferta agora do United pelo dinheiro que será refutada. Nesse momento, pronto. Agora sim, é oficial, hein? Meu Deus, não para de chegar a notificação, mano. Nosso time tá sendo muito cobiçado mesmo. Ah, mas aí é outra coisa, não tem nada a ver. Então, beleza, oficial agora. Fechou a janela de transferências, molecada. Última hora, a contratação mais cara da janela foi o Ndidi, 109 milhões. E a gente tava de olho nele. Eu tinha recebido uma informação que o Manchester tinha mandado pra eles aí 85 milhões, né? Mas no fim das contas, acho que com a proposta que a gente mandou, o Leicester acabou pedindo mais pro United pra cobrir, né? E eles cobriram, 109 milhões. Então eles, de fato, pagaram mais do que a gente. Né? E aí temos em segundo o Zacaria, que veio pro nosso time. E em terceiro o Fabian, que foi para o Barcelona, hein? A gente já aparece na lista, quem diria, hein? Segunda temporadinha aqui de Everton, mostrando que vai realmente pra luta nessa janela de transferência. Foi, né? Foi pra luta e vai pra luta na temporada. E foram várias contratações que a gente fez, né, cara? Tem o Paulinho, 15 milhões. Tem o Diego Carlos. Tem o Zacaria. Tem o Noble. Então a gente reforçou bastante. A gente tinha um caixa absurdo e gastamos boa parte dele. Mas ainda vamos manter aqui 54 milhas, que é um valor bom, né? É um valor bom pro meio de temporada. Vai dar pra gente dar uma reforçada ainda no time. Então antes da gente fechar aqui, como de costume, eu vou dar uma atualizada na camisa dos jogadores, beleza? E aí se vocês fiquem à vontade para deixarem dicas de mudanças de número também, beleza, pessoal? Bem, eu ia dar 12 pro Noble, mas o Dinheiro usa 12, né? E como o Dinheiro já usava essa camisa de originalmente, né? Então eu vou botar 24, que é a camisa de terceiro goleiro normalmente. Ele tava com o Paulinho, né? Mas eu vou tirar. Não sei se o Paulinho usa 24, se for, me avisa que eu boto depois pra ele. Eu vou dar pro Diego Carlos a 4, que tava com o Núñez, né?
E aí o Nunes acaba pegando essa 16. O Zacaria vai pegar a camisa 8, que era uma camisa que tava meio que sem dono aqui no time, né, pessoal? E pro Paulinho, eu tava pensando em dar a 17, só que a 17 tá com a Iobi, né, cara? Então, deixa 21, né, que é a idade dele. Então o Paulinho joga com a 21. Aí todo ano o Paulinho muda de camisa, vai aumentando o número, beleza? Essa é a carreira de Paulinho. Vamos lá, beleza? Então é isso. Fim de papo, hein? Terminou a janela. Terminou aqui as contratações desse primeiro momento. Lembrando que com certeza vão aparecer mais propostas e a janela, as contratações continuam aí durante a temporada, beleza? Então não se preocupem que vai ter negociação sim, mas o dinheiro não vai, né? O dinheiro não vai, recusa essa proposta de dinheiro aqui. Não vem, Liverpool, não vem que não tem. Meu, e os caras estão animados, hein? Mal terminou e já estão mandando proposta pelo Holgate, agora é o West Ham. Vou recusar. O Holgate eu só vou ficar mais tentado a negociar se for uma proposta pra fora. Eu não gosto de negociar com o adversário direto, né? Vamos ficar de olho aí se vai pintar alguma coisa de fora da Inglaterra. Tem atualização mensal do nosso olheiro, pessoal. Aquele olheiro que tá no Brasil, né? Buscando jogadores aí pra base. Mas tá difícil as coisas no Brasil, hein? Vou trazer aqui o Caio de Oliveira. É o único que talvez possa vingar, né? E tem treino! Vocês reclamam que eu não falo mais que tem treino? Tá aí, mais uma vez eu falei. É porque se eu fosse falar agora todo dia que tem treino, realmente eu ia perder totalmente a minha voz. Porque tem treino de novo! Mas agora tá tendo treino quase de dois dias, né, velho? Então é complicado. Porque vocês sabem que o treinador aqui exige muito treino. E tem mais um treino. Chega! Fábio Cruz, que aí rescindiu o contrato dele, jogador da base, tá indignelson com a gente, cara. Deixa eu ver o que que tá acontecendo aqui. Ah, Fábio Cruz, pode ir, velho, pode ir, liberado. Não é, não chega a ser essas coisas todas, né? Então eu vou liberar, vou liberar aqui também o Silva. E olha, tem um carinha, tem dois carinhas na base aí que a gente vai estar observando, que os dois parecem ser brabo, hein? Os dois parecem ser brabo, a gente tem que dar mais oportunidade pra garotada da base. E aí, começar aqui o vídeo de hoje com o clássico de Liverpool, pode? Vambora, lá vem o menino Oziel pra entrevista. Antes da nossa estreia na Champions, a gente tem nada menos que Liverpool e Everton. E talvez os dois times que tendem a brigar muito por título, né, cara? Então vamos ver, é um verdadeiro duelo de 6 pontos pelo topo da tabela hoje contra o Liverpool. Você está confiante? Chegamos bem para o jogo, o time treinou bem durante a semana, chegamos bem preparados. Vai ser um jogo difícil, mas acredito que a confiança e a união do grupo podem fazer a gente ganhar. A vitória no jogo anterior foi bem apertada. Você pensa em fazer mudanças táticas pro time? Corrigimos os erros, né? Estamos prontos para enfrentar eles, a gente vai corrigir os erros nos treinos e vamos chegar inteiraço pro jogo. Agora a janela de transferência terminou, você está contente com a força do time que montou? Vou mandar logo essa, hein, cara? Sem papas na língua, hein? Com ousadia. Montamos um time vencedor. Todos os jogadores precisam estar comprometidos com o clube e entendemos que tem a obrigação de dar o máximo pelo time. Então é isso. E Noziel meteu as duas pernas na porta, cara. Vai chegar pra ganhar. Vamos pro jogo. Bem, rapaziada, então vamos lá. A gente vai, obviamente, com força máxima, enfrentar eles aqui em Anfield Road. É o seguinte, temporada passada a gente tem ótimas lembranças desse estádio, né? A gente deu no Liverpool aqui, não foi qualquer jogo, a gente deu uma verdadeira sola no Liverpool jogando no Anfield Road. Vamos ver se dessa vez vai ser a mesma coisa, se o Liverpool vem melhor. O Liverpool é o atual campeão isolado aí do campeonato, né? Então, os caras sabem que vão ter trabalho contra a gente e a gente sabe que a gente tá pegando um dos times mais fortes, não só do campeonato, mas do mundo. Então, vamos ter, sem dúvidas nenhuma, um jogaço. Escalações dos Reds na tela, temos aí Van Dijk, Dias, Robertson, Arnold, Fabinho, Thiago, Ainaldo e o trio de sempre lá na frente, né? Tem o Jota, tem o Henderson no banco, Keita, é um timaço, não tem pra onde correr. Nós temos aí um dos melhores times desse futebol mundial na atualidade, então só vamos porque o bicho já tá pegando. Começa o jogo, vamos pro jogo, hein? Começa o clássico de Liverpool, agora eu quero ver, agora a cobra vai fumar. Firmino freestyle já começou a jogar aqui, hein? Tomou um, hein? É isso aí! Tem negócio de ser brasileiro não, Diego Carlos. Desce a sola que é clássico, moleque. Desce a sola. Pode vir pra peia, Firmino. Pode vir, vem. Um minuto de jogo já tem confusão, hein? This is Liverpool. Bateu o Salazinho. Aí é contra o Van Dijk. Aí o negócio é sério. Mas ele conseguiu achar bem pra batida. Vai sobrar Richarlison. Ah, que pecado, cara. Que pecado. Essa bola bate na trave. Não dá pra acreditar, velho. Mas se vai pro gol, nunca que o Alisson ia chegar, bicho. Fabinho progride com a bola. Bola na frente, Salah bateu, Fabinho! Aí vai faltar aquela sortezinha pro nosso lado também, né, velho? Ai, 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 cara. Grande defesa ali do Pickford na primeira. Mas a bola caprichosamente cai nos pés do brasileiro Fabinho, né, cara? E é no pé não, na cabeça, na careca do Fabinho. E aí ele bateu sem chance. 1-0 pros Reds. Firmino, limpou, ele toca de lado, meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, cara.
Tá saindo um pouco do controle as coisas aqui, hein? O Ainaldo faz 2-0. Passou, hein? Salah. Bateu. Ah, não pode sobrar de novo. Não é possível. Isso. Tava na frente a defesa. Caraca, mas ia fazendo outro gol na malaquice aqui. O Fabinho, velho, na rebaba. Perdemos. Fabinho, Diego Carlos. Pressão dos Reds, hein, cara. Se a bola não chegar, tem que voltar. Bola na área, toque Rubem Dias pra fora. Klopp ainda quer mais. Calma, Klopp. Tá 2-0 já no primeiro tempo. Calma, cara. Zakaria. Tem que sair o nosso, tem que sair o nosso. Vamos lá, vamos lá. James. Botou na frente. Limpou. Bateu travado, cara. Mano, o Adama também passou muito mal, cara. Era pra ter cortado nas costas do James Rodrigues ali. Deu muita brecha a marcação. Ó, o Firminão. Tem ângulo pro cruzamento. Cruza, manda a bola pra trás. Ah, não, não abre essas pernas aí, cara. Pra fazer. Alan. Nossa, o Alan meteu. Arsenal. Tudo assinado e agora é esperar. Vamos, se fizer um aí, dele. Botafogo na partida. Se fizer, Botafogo na partida. Meu Deus. Caraca, que maldito esse Alisson, velho. 90% dos goleiros tomariam esse gol, velho. Mas olha o que o Alisson faz aí. Meteu o mesmo passo de dança do Alan, né? Deixa pro Firmino. Mané escorou. Nossa senhora, velho. E aí o Fabinho vai passando o rodo na gente, né, cara? Meu Deus. 3-0 fora o baile, né? Mais um golaço aí. Dessa vez do Fabinho. E eles vão... Olha, Jamie Vardy no Liverpool, cara. Que isso? Eu pensei que ele fosse botar o Jota, mas botou o Vardy, simplesmente, aí. Vai tentar armar o contra-ataque. Vamos, Zakaria, vamos, Zakaria. Nossa, mas... atrasou demais a passada, né, cara? Opa, valeu? Valeu? Cara, eu tô com sérios problemas de impedimento. Pra mim, ele tava totalmente impedido nessa aí. Ah, mas tinha um maluco correndo ali ainda, velho, no fundo. O Robertson. Tá lá então. Calvert-Lewin diminui, né? Deixa menos feia aqui a situação da gente, mas ainda tá feia. Vamos ver, né? Quem sabe sai um golzinho aí nos 80 e poucos, aí joga aquela linha na fogueira. Calvert-Lewin. Zakaria. Zakaria se aproxima. Pro James. Que bola pro Pombo! Acredita, time! Acredita, time! Aqui é clássico de Liverpool, meu amigo! O jogo só termina quando acaba! Que assistência pornográfica de James Rodrigues! O Pombo tava lá pra meter pro gol! E nós temos um jogo, amigo! Nós temos um jogo faltando 5 minutos! Que clássico é esse? E a gente... Meu, vocês têm dúvida que eu vou botar o time completamente, alucinadamente pra frente? Claro que não, né? Então vambora. O Liverpool vai querer cozinhar o galo, né? Com certeza. O problema é que eles têm muita qualidade pra cozinhar o galo, tá ligado? E até pra fazer mais um. Ah, velho. E aí o Semedo chegou atrasadaço, né, cara? Chegou atrasadaço. Não tem muito o que reclamar, né, cara? Não tem muito que... Já pensou se acontece tipo aquele time da segunda divisão que defendeu o pênalti e fez o gol? Meu Deus. Nós defendemos o pênalti. Agora tem que fazer o gol. Agora tem que fazer o gol. O Zakaria tá passando. Meu Deus. Tá acontecendo, meu Deus. James, o giro. Acho que não vai acontecer não, hein, galera. Acho que não vai não. Ai, cara. Mas olha, foi um jogo que parecia que já tinha ido pro espaço, mas virou um jogo foda, velho, no final. Grande clássico, hein, cara. A gente não teve um clássico com o Liverpool que foi, assim, muito normal, né, velho. Todos os jogos foram ou eletrizantes ou um passeio, né, cara. Impressionante. Dessa vez a gente perde, mas perdemos bem. Como é que eu falo que o time perdeu bem, né, velho? Meu Deus. Mas caímos caímos em pé, caímos em pé. Foi um jogaço, a verdade foi, o time engrossou muito no finalzinho. Acho que contra times grandes assim, a gente precisa melhorar um pouco a pontaria, né? Nós temos menos chances, claro, contra times assim, mas a gente tem que aproveitar essas chances melhor. A gente deu chute na trave, perdeu bola cara a cara, dava pra ter feito um pouco melhor ali. É uma derrota que vai custar a liderança, né, pessoal? Fatalmente a gente vai ser ultrapassado aí. Mas não tem jeito, molecada. A conversa que todo mundo está ouvindo agora em Liverpool, na boca de todo mundo, é Champions League. Agora esquece um pouco Premier League e vamos lá
porque hoje é dia de fazer história. Vem estreia da equipe do Everton no sonho europeu. Vai chegando então aí pela primeira vez naquela sala de imprensa com aquele logotipozinho da Champions, UEFA Champions. Que beleza, é pra fazer thumb, né, velho? Sensacional. Você certamente acredita que o time tem qualidade suficiente, agora vai pra qual postura nessa Liga dos Campeões? Seus jogadores podem chegar à final? Somos bons o bastante, eu tenho muita confiança nesse grupo de jogadores. São íntegros, trabalhadores e cheios de qualidade. Claro que acho que eles são bons o bastante pra chegar na final. É o começo da sua campanha na Champions. O time é capaz de começar com vitória. Vou dizer que estávamos ansiosos para o confronto, os jogadores estão loucos pra conseguir a primeira vitória na Champions nessa temporada, beleza? No papel, o Everton possui um elenco bem mais forte que o Lech Poznan, que é o nosso primeiro adversário. Você espera uma vitória tranquila? Futebol não é matemática, amigo. Futebol, qualquer detalhe pode mudar o rumo de um jogo. Só peço que o time tenha foco e assim nós teremos mais chance de vencer. E eu vou revelar uma coisa bombástica pra vocês agora, hein? Então vamos pro jogo. A bola rola daqui a pouquinho. Você é o nosso convidado. Que noite ao vivo pra você. Eu sou o Gustavo Villani, o comentarista Caio Ribeiro está aqui ao meu lado na cabine. Hoje na sua tela, vale 3 pontos, fase de grupos da UEFA Champions League. Tô achando que vem coisa boa por aí, Caio. Estreia na fase de grupos da UEFA Champions League. É uma pilha de ansiedade que deve estar correndo entre os jogadores e comissões técnicas. Mas é necessário focar nos 3 pontos. Só vamos! Vai, segura, eu me lembro que eu tenho que falar, senão eu é capaz de tomar direitos autorais, né, cara? Então vamos lá! Vamos lá! Porque tá no ar a Liga dos Campeões da Europa! Chegamos! Nós chegamos, moleque! Só vamos! Estamos jogando aqui contra um time que, obviamente, não é favorito, mas joga fora de casa. E aí tá o motivo que eu disse pra vocês que eu ia vir com uma surpresa. Ousado o técnico Menoziel, né? Mas não é muito normal da cabeça, o cara, então não chega nem a ser tão surpresa assim a gente simplesmente estrear na Champions com o time reserva. Mas é isso mesmo que vocês estão vendo. Pela primeira vez estarei utilizando um time full reserva aí na temporada. Não é porque o adversário é muito fraco, cara. Muito fraco. Não é pouco fraco, é muito fraco. Então a gente tende a mesmo assim sobrar. Vamos ver, porque Champions tem sempre surpresas. Mas o nosso time é bem superior ao deles. E vai ser o time realmente 100% reserva. Inclusive com estreias, né, pessoal? Temos hoje a estreia do garoto Nubble. Temos hoje a estreia do garoto Paulinho também no nosso time, beleza? Então vamos ver como é que vai sair essa garota toda e vamos ver como é que nosso time vai se comportar na nossa estreia que acaba de começar. Começa a Liga dos Campeões da Europa para o Everton. O time remou muito, lutou muito para chegar aqui e poder realizar o sonho de jogar a competição. Agora é ver até onde o time será capaz de chegar nessa sua primeira temporada de participação. Tá valendo. Zinchenko já achou o Iwobi aqui. Iwobi com ela. Iwobi deixa com Moise Kean. Abriu, ó. Bernard já tá fazendo a ponta, ó. Tem ângulo pro cruzamento. E aí o Paulinho tá fazendo a meiuca e pelo visto estão se entendendo, hein? Pelo visto estão se entendendo. Bernard perdeu uma grande chance agora, mas a jogada foi muito boa. Mas vou falar pra vocês, hein, cara. Eu tô tentado a botar o Paulinho de ponta porque ele é mais jovem, né? Eu sei que é cedo, tá só começando. Ó o Paulinho. O Paulinho é liso, hein? Paulinho é liso, hein? Que bola! Quase! Já é a segunda que ele deixa o cara na frente do gol. Paulinho, vamos, Paulinho. Imprimiu velocidade, merece, né? Merece, tá jogando muito, tá jogando... É, talvez o Paulinho também tenha pontos fracos, não é mesmo? Vamos ver o Paulinho, vamos ver o Paulinho. Partiu pra dentro, foi embora, passou por uma... Opa! Tá, cara, o Paulinho tá jogando sozinho. Não precisa de mais ninguém, o cara tá tomando conta completamente do jogo. Impressionante, uma estreia avassaladora do garoto, hein, velho? Pênalti, claro, não tem o que fazer, botou na frente e tomou. E aí vem o Moise Kean. Ih, eu acho que eu fiz merda. Vamos ver. Caraca, velho. Ele ainda bateu decentemente, né? Só que o goleiro acertou o canto. Não teve muito o que fazer, não. Eu pensei que ele ia isolar, mas até que bateu... O goleiro foi bem no pênalti. Mais ou menos, né? Não foi ruim, não. Vamos ver o cruzamento do Bamba. Subiu. Foi pra fora. 16 minutos de Everton contra a defesa dos caras. Ó o Paulinho, de novo. Ele vai fazer esse zagueiro comer poeira o jogo todo, cara.
Na trave, meu Deus, mas os deuses do futebol odeiam o Paulinho, cara. Não é possível. Ramires botou na frente. Olha o perigo, olha o perigo. E o Noble, nosso garoto, vai trabalhando pela primeira vez, né? A primeira defesa, acho que a gente também nunca esquece quando é goleiro, né, velho? Foi buscar. Um detalhe interessante do Noble, um dos inscritos comentou que ele era atacante na base e aí de tanto ele jogar bem no gol e, claro, pela estatura dele, ele se tornou goleiro, né? Olha o toque, olha só, olha só. Ele não vai frangar depois que eu elogiei ele, né, Noble? Com certeza não. Então tá aí, mais uma grande defesa do Noble. Mentira, ele só fez pegar uma bola fácil, mas beleza. Kenny. Kenny soltou. Recebe Bernard. Bernard, hein? Invadiu, invadiu. É outro que é liso. Meu Deus, mas os caras são desengonçados, né, velho? Pelo amor de Deus. São dois pênaltis quase iguais, né? Porque os nossos jogadores tiveram muita habilidade, os deles foram muito errados na jogada, né? Duas chegadas atrasadas. Mano, eu vou confiar no Moise Kean, velho. Mas também se perder dois pênaltis aqui é triste demais, né? Vamos lá. Moise Kean, Moise Kean. Aí sim, garoto. Tá lá. Na primeira ele deu uma vacilada, na segunda não. Aos 27 a gente abre o placar 1-0 para o Everton. Precisou de dois pênaltis, mas a gente consegue fazer o primeiro gol aí na Liga dos Campeões. E Moise Kean é o nome dele. Caraca, chamou na tabela. Aí é perigo. Volta pro gol, meu goleiro. Mas foi grande defesa do Nambu. Agora foi defesa de gente grande. E o jogo é bom, né, velho? Acaba que o jogo tá sendo bem equilibrado, velho. Vai trazendo o Brazuca. Tá passando o Ayubi na velocidade. Recebeu. Paulinho tá na área. O cruzamento é pra ele. Paulinho! Ainda peca muito na finalização, né, velho? A gente tá treinando isso nele. Vai evoluir. A partir desse momento eu vou fazer um teste, pessoal. Vou passar o Paulinho pelo lado direito e botar o Bernard pelo meio pra ver se rende mais agora. Eu diria que foi um primeiro tempo mais ou menos pra ele, Vilani. Quase deixou o dele com aquela bola na trave, mas o quase não ganha jogo. Pelo menos até agora o time tá na frente. Caio Ribeiro pode ser um pouco duro às vezes, né? Boa bola, boa bola, Zinchenko. Ó, tem gente na área. Cruzamento pra fazer Bernard, alegria nas pernas. Tá lá, o Paulinho vindo comemorar com ele. Paulinho pegou o Bernard e rebolou no chão. Que amizade bonita, hein? Que amizade saudável. Assistência milimétrica, né? Que bola na cara do gol. O Bernard era só entrar com a bola e tudo, cara. Não entrou porque é humilde. Olha aí o Bi. Moise Kean pro Ayubi, vai. Deu bom, deu bom, deu bom. Vai embora. Vai embora. Aquela cavadinha pra fazer, Davis. Meu pai do céu, cara, como é que me erra um cabeceio daí, Davis? Minha nossa senhora. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. Ih, passou, Bernard. Ih, que bola, que bola. Vambora, Bernard. Vambora, Bernard. Pra consagrar teu passa, pra consagrar teu passa, garoto. Ih, tem gol na estreia, sim. Chupa, Caio Ribeiro. Paulinho faz o terceiro gol do Everton. E vai surgindo uma bela amizade, né, cara? Paulinho e Bernard, os caras parece que estão se entendendo bem demais, não só fora de campo, dentro de campo também, né? Bernard deu um gol pro Paulinho, né? Praticamente aí. O Paulinho fez gol merecidamente, né? Tava jogando muito bem, cara. Olha o drible, bateu, defendeu o Noble. Grande defesa. Noble também fazendo uma estreia. De gente grande, hein, cara? Tem que falar pra vocês. E aí, senhoras e senhores, vitória relativamente tranquila do nosso time. O time reserva conseguiu 3-0. Foi um jogo onde a gente teve exigências pro goleiro. O goleiro brilhou. E também tivemos o nosso outro estreante, né? O Paulinho brilhando, né? Os dois estreantes foram bem demais. Gostei muito do que eu vi hoje aqui. E aí eu quero ouvir de vocês o que vocês acharam do Paulinho jogando de meia, né? No primeiro tempo, boa parte do segundo. E o Paulinho jogando de meia direito aí. E o Bernard caindo pro meio. O time rendeu mais, aparentemente, quando o Bernard caiu pro meio e o Paulinho foi pra direita, né? Foi aí que saíram os gols. Mas eu acho que o Paulinho, ele participou mais quando jogando de meia. Não sei, o que vocês acham? Tô pensando, eu já disse que ia fazer uma votação desse tipo no Instagram. Eu vou fazer mesmo, hein? Pra vocês opinarem. Aí a gente tem uma noção mais ou menos onde vocês querem que eu use o Paulinho, né? Se é mais pela direita, mais pelo meio. E tá aí os jornais, ó, falando que o Paulinho marcou o gol que selou a vitória. Paulinho marca golaço em estreia. Galera tá animadaça com o Paulinho, né, velho? O cara jogou bem demais esse primeiro jogo. E o Paulinho tá felizão também, né? Veio falar comigo, foi fantástico. Que experiência, eu queria agradecer a você por me dar a chance de mostrar que eu posso contribuir com o time. Que atuação sensacional, né, Paulinho? Por enquanto é isso aí, vamos só elogiar. Professor, vou ser sincero, eu estava andando achando que você pretendia trazer alguém pro meu lugar, eu só me senti um pouco ameaçado e tal,
Não, cara, você tá indo bem. Mas eu espero que você saiba que você é reserva agora, né, Nunes? Realmente eu trouxe alguém pro seu lugar já, se você não percebeu. Você tá lesando muito. Vieram falar que o Davis tá evoluindo bem, né, cara? Aparentemente tá ganhando um overallzinho aí. Nossa, mas agora também ele vai demorar muito pra evoluir, né? Caraca, 93 semanas, 102 semanas. Vai demorar pacas. Vou ter que treinar motorzinho, porque ele é muito lento, né? Mas realmente não tem muita expectativa do cara ganhar over mais, não, agora. Só que é aquela história, mano. Você dá o dedo, os caras querem o braço todinho, né? Então agora o Nunes tá querendo ser titular contra o Sheffield. Não vou dizer que vou pensar no assunto, mas alto lá, né, Nunes? Calma, calma. Não vai ser todo jogo assim também essa farra, né, cara? A verdade, galera, é que esse time que a gente pegou aí, ele, obviamente, eu acho que tá bem claro que ele vai ser, de fato, saco de pancadas, né, mano? O Napoli tem um time que briga com o nosso, talvez seja até melhor, não sei, mas tá no nível. E o Dinamo de Kiev tem um time, com certeza, mais forte que esse Poznan aí, velho. Então o Poznan provavelmente vai ser meio que o bulinado do grupo aí, né? Vamos ver. A gente vai ter então agora Sheffield pela Liga. A gente vai com força máxima. Demos uma poupada no time pra tentar vir aí mais forte na Liga. Então é isso que a gente vai fazer. O time tá inteiraço e vamos com tudo pra cima deles na nossa casa em busca da vitória. Então vamos lá, pessoal. Vamos esquecer um pouco o hype dessa nossa estreia de Champions. Todo mundo mobilizado, beleza. Mas agora chegou a hora de resolver as coisas na nossa casa. Literalmente em casa, né? Porque a gente vai jogar no nosso estádio. Mas é porque a coisa não tá indo tão bem, né? A gente perdeu o clássico, perdemos a liderança. As coisas começaram a dar uma certa desandada na última rodada. E eu espero que a gente consiga colocar de volta nos trilhos hoje. De preferência, passando a limpo, sem sofrer gols, né? Então, vamos ver se a gente consegue nosso primeiro clean sheet, que tá demorando pra sair, com um time com a defesa nova, né? Vamos ver se a gente consegue, nessa rodada aqui, não tomar gol em casa, que a gente tanto espera, né? Diego Carlos. Alan. Pombo, Richarlison. Que Pombo. Calvert, Pombo, que jogada, que golaço! Que golaço! E como tá jogando o Richarlison, vem comigo no Pro Neles! Tá lá! Tá jogando muito Pombo nesse início de temporada, tenho que admitir, velho. Na temporada passada ele não fazia tanto gol assim. Aquela mudança de posicionamento dele foi decisiva para que ele tivesse mais participação no ataque, né, cara? Tá aí, mais um dele. Vem Poulsen, esse tem que ter cuidado. Mas foi bem, foi bem. Pelo amor de Deus, o que foi isso, Alan? Tu tá de sacanagem, Alan. Caraca. Nossa, golaço dos caras, hein? Mas é que tem uma hora que parece que é pra sair o gol, né, cara? Já começa com aquele passe do Alan inexplicável que ele fez ali, cara. Zacaria. Rames pra Calvert, pra Rames. Agora caiu na esquerda. Mas não foi tão bem, né? Tabela saiu. Meu Deus, cara. Nossa, os caras passaram a jogar muito no segundo tempo, hein, velho? A gente não tá conseguindo segurar. 2-1 pro Sheffield. Tô achando nossa defesa muito afundada, velho. Não sei se é impressão minha. Da Ru fez o segundo. O time recuou demais, sei lá, cara. O Alan vai tentar chamar na velocidade. Vamos lá. Calvert-Lewin. Lá vem o Pombo. Trouxe pra dentro. Grande jogada do Richarlison. A escorada. Calvert-Lewin chapa pro fundo do gol. Vamos. 2-2. Jogada sensacional do Richarlison. Devolveu o presente do Calvert-Lewin pro primeiro gol. E o Calvert-Lewin com muita classe, né, velho? Só chapou. Do jeito que ela veio de baixo, pronto, só tá. Tirou do goleiro. Boa. Vou pra uma mexida mais desesperada, velho. Vou botar o Bernard aí no lugar do Rames, que tá cansado. Tá sem de novo. Quem sabe a gente pega um contra-ataque. Eu já botei o time pra ir pra cima aqui. Vamos ver. Ó o Pombo. Ó o Pombo. Passou. Calvert-Lewin. Passou o Bernard. Ah, não, velho. Não acredito que ele errou esse passe, cara. Não acredito que ele errou esse passe, cara. O cara é destro, velho. Ele vira pra frente da bola, eu mando o passe reto, aí ele vai e inventa de dar uma trivela de canhota, cara. Como assim, Calvert-Lewin? Me ajuda a te ajudar, Calvert-Lewin. Caraca, velho. Esse é o primeiro jogo da temporada que eu fico com gosto de derrota, assim, além do normal, velho. Porque não era jogo pra empatar, os malucos fizeram duas jogadas e fizeram dois gols, cara. Impressionante. Não teve falha, foram duas ótimas jogadas, mas fizeram dois gols em duas jogadas, cara. A gente foi superior quase o jogo todo, né, velho? É meio tenso sair daqui só com um ponto. Muito bem, vamos deixar de choro, pessoal, porque já tá chegando aí o próximo vídeo com mais jogos pra gente passar raiva. Então, ó, vem aí Copa contra o Sheffield, a nossa chance de se vingar, jogo de Copa, primeiro jogo aqui de mata-mata de Carabao Cup. Depois a gente vai ter Burnley fora, vamos ter o Napoli e vamos ter também aqui o
Southampton. Talvez a gente tenha um jogo mais difícil da fase de grupos, que vai ser o Napoli. Com certeza é o time mais forte do grupo comparado ao nosso, né, velho? Então a gente vai ter aí o confronto decisivo inicial contra eles, lembrando que são um jogo de ida e de volta. Muito bem, espero que vocês tenham gostado do vídeo, desse vídeo de estreia de Champions League, final de janeiro de transferências. Não esquece de deixar o like, compartilha, se inscreve no canal e me segue nas redes sociais, Twitter, Instagram, Facebook, Twitch. É tudo OzielCDB, beleza? Então até o próximo vídeo. Um forte abraço, tamo junto, valeu e fui!